Estou no Conservatório Musical Maestro Mário Veneri, da qual temos aqui o artesão montealtense Cirineu Colantônio. Sanguinho Colantônio, né? Colantônio. Isso. É, mais três obras? Sim, mais três obras aqui no fica perto do museu, no Conservatório Municipal, né? Com uma escultura do Mário Veneri, maestro Mário Veneri. Que recebe o nome do conservatório, né? Isso, e feita tudo em cimento, concreto armado. E foi muito tempo de trabalho aqui, né? Há mais ou menos 30 dias, né? Que eu estou aqui batendo. E eles te passaram a altura, te passaram a foto dele? Então, como as fotos são muito antigas, né? E eu tive que se basear pelas fotos que o Thiago Colatrelli me passou. Ele que é o diretor aqui. O Mauro Cavaletti também me passou umas fotos que tinha no túnel do tempo. Passou bastante fotos valiosas lá que deu pra ter uma ideia, né, de como ele era. Tive que dar uma estudada aí pra ver como que ele é, outra altura, idade, assim, mais ou menos. É, uma excelente homenagem a esse montealtense. Isso. Que colaborou muito com o Montealto aí, né? Verdade. E qual é a altura dele? Ele tá com 1,70 m aqui, mas aqui tá a base aqui, né? Tem a base no chão, um pouco mais alto. E você fez com ferro? Ferro de construção, né? E tela de passarinho, que jeito que eu sempre faço, né? Pra fazer o agrupamento, né? Isso, pra areia, cimento. Areia e cimento. E água pra fazer a liga. Sim. Água não pode faltar. Sim. E agora esse trabalho aqui só tá faltando agora o acabamento. Só o acabamento agora. Acabou hoje também. Sim, hoje é dia 8/7/2022. Isso. E ele vai ficar nesse mesmo ponto ou ele vai pra outro local? Vou colocar ele lá pra dentro. Ele vai lá dentro, né? Só as duas. As outras duas vão ficar aqui as fora. As duas estátuas ficam aqui fora, né? Então tá aqui o trabalho. Depois a gente vai concluir esse trabalho que estiver pronto aqui. Silvio, vamos já verificar as outras duas, né? Sim, vamos lá. Aqui temos Mário Veneri, montealtense, que muito colaborou com a música, da qual recebe seu nome aqui no conservatório da nossa cidade. E aqui temos já fixo, né? Sim. Em um banco. E aqui temos o Carlos Gomes, né? Maestro Carlos Gomes. Isso. Já num banco aqui de concreto, para o povo vir aqui tirar foto, sentar e tirar foto do lado da estátua. Inclusive ele está até com o detalhe de regência, né? É a batuta, né? Que é. Sim. A batuta aqui. Até com o instrumento de trabalho dele que fazia as regências. Foi, né? Foi o. É, ele que. Mauro Kumar, o Thiago Colatrelli aqui. Que passou pra mim. Sim. É, ele que deixou um legado muito grande aí, quer dizer, a música brasileira deve muito a ele também. Sim, claro. Carlos Gomes, né? E temos mais um que já está em processo já de pintura já. Pintura, né? É o Tom Jobim. Tom Jobim. Esse com o violão, esse também vai ficar fixo aqui, sentado no banco, né? Isso, vai ficar aqui para sentar e tirar foto. Muito legal. As três estátuas demorou mais ou menos a faixa de um mês. Isso, as três. De trabalho. Mas fica bem nítido, né? Sim. Trabalho bem detalhado, né? Ainda mais quando tem um rosto assim, da pessoa, fica um pouquinho mais difícil. Sim. E é bacana dar o acabamento agora e ver todas essas obras, né? Aqui para a posteridade da cidade, né? E você verdade. Deixando o seu legado aqui na cidade, né? Está virando um ateliê a cidade. As obras que eu já estou fazendo. E vem mais obras pela frente aí. Depois a gente vai também estar registrando, né? Isso. Pode já começar a trabalhar, a gente vai agradecendo, pode ficar à vontade. Agradecendo o seu trabalho.
aqui agora aí? É uma tinta acrílica, em bianco e resina. Ele vai depois ficar nessa tonalidade ou vai? Não, ele vai ficar meio cobre assim, sabe a cor cobre envelhecida? Vai ficar nesse tom. Tá o cobre. Boa tarde agora, bom trabalho aí. Bom, Cirineu, nós viemos aqui na hora do almoço, agora depois das 17 horas, né? O pessoal já tocando também, com fundo musical agora, né? É. E agora totalmente pronta as estátuas. Sim, mas acabei parte de pintura, resinei, já está finalizado. Só partir para o abraço. Então, vamos lá. Aí esta primeira estátua. E vamos para a segunda. Então, agora temos também o Monte Altense agora. Senhor Mário Veneri. Veneri. Três obras suas. Sim. Agora que fica para a posteridade. Fiz uma pintura imitando cobre, né? Mas é cimento, feito de cimento. Parabéns, Cirineu, por mais esse trabalho, por mais esse legado que você deixa para a cidade de Monte Alto. Agradeço a prefeitura, o Renan, o Thiago Colatrelli, por ter acreditado no meu trabalho. E vem outras aí pela frente e a gente vai também estar registrando estas obras que você deixa para a posteridade. Parabéns, sucesso, bastante felicidade aí pela sequência, viu? Muito obrigado. Que você não perca essa habilidade de trazer esse bem-estar, essa harmonia para a nossa cidade. Muito